você tiver um equipamento e é com problema, entre em contato com a gente. A gente faz manutenção pro Brasil inteiro. O equipamento tá voltando pro home point e tá descendo. Isso aí é baixa amperagem, tá? Você viu? A baixa amperagem? É que eu falei, o equipamento tá perfeito. Agora tome cuidado com a bateria, tá? A bateria tá com dois pontos aqui, ó. Tá vendo? Eu carreguei ela totalmente, ó. Tem uma olhada nessa bateria. Tá bom, meu irmão? Isso aí. Drone Brasil, tecnologia.